Aí, rapaziada, vai começar o jogo, hein? Galera do Faca aí. Galera do Faca daqui a pouco vai jogar. Vitão no aquecimento, monstro. O Vitão catador de pênalti. Olha o Nilton. Bate, bate! Aê, mano! Vai, se dá, moleque! Boa! Nossa, golaço, velho! Ah, pô, louco, já virou, 2-1. Golaço, Du! Aí, ó, puta! Caramba, chorada essa, hein? Caro. Caro, cachaceiro. Aí, aí. Tô goleado. São 5 já. Vai! Até errado dá certo. Aí, ó, Mayu. Vai ser uns 15, velho. É louco. Aí, ó, golaço, velho. Nossa, golaço, Nilton! Golaço, velho. Golaço, Vandão. Golaço, velho. Nossa. Thank you.
Aí, Vandão, mais um, molequinho. Até o Rezende fez um golaço, né? É que, Vandinha, tá o seu, molequinho, fez um gol. Aí sim. Hã? Pode bike, vai falar onde tem. Tá tudo filmado, molequinho. A bike tá filmada, hein? Tá filmado. Não, filmou tudo, o jogo inteiro. Aí tá tudo, o artilheiro. 4 gols. Aí sim, molequinho. Mesmo aqui. Rapaziada do Faca. E aí, moleque? Firmeza? Ô! Dudu. Dreaming in the dark, we are nothing more than dust.